Ocean Baker, digo que aconsejable, para estudiantes que van a estudiar medicina, escoger una dirección, por ejemplo, para estudiar en Holanda, si hay una opción, otra pregunta atrás, si voy a contestar, haz ver. Tengo que decidir quién es atrás, es el problema también, porque me dice mañana montar, registrar y montar atrás uno, atrás otro, me dice, nada decidir, nada de poder de la manga, nada paga dos, nada de poder atrás a la rúa, es de dos. ¿Dónde está el dos? A solução está fácil, mas você acaba me parecendo mais aqui que a solução está de meu conceito. Para começar, o legislador bota cambia a lei. Tem uma lei no parlamento que não se entrega dois anos passados, vamos passar a lei não. A lei não está bem com assessment test, mas coisas de na Holanda, uma vez que o guardo bota vai agora, bota vai avaliar se uma pessoa, seu estúdio, não seu estúdio, se seu nível de conhecimento, seu vago com a está similar com o som na Holanda. Você está para o artigo 44 também de BEG na Holanda. Então, não há inventar a lei que não out of nowhere. Me há com o sistema na Holanda, mas bem com um assessment test. Se você passa a lei, não, já para que declare não. Então, de mês uma lei, não, você cambia e você direita a lei de AZV para acoplar um mês num sistema completamente holandês. Para sobre o que você passa, você tem duas coisas. Você tem um assessment test e você tem um unpassing estágio. Bota cor estágio, que também bota reparar com a pessoa que não, por exemplo, estudia. O que está passando agora, não? Se você estudia na Harvard Medical School, você não pode trabalhar na Aruba. É algo muito ridículo. Me de que não está papiando. Então, é mais ridículo que me está atacando. Cada vez que não na Aruba, não se pode atender certo caso difícil, não se manda na Colômbico, Venezuela, caminho com a pessoa, né? Não está caindo de lei bem. Que tem uma ironia de vida que não está, que está é assim estranho. E esta cena é ridículo que me soube solucionar. E quem me solucionou? O legislador. E nós e nos partimos a apresentar projeto de lei que acaba dois anos passados para solucionar isso aqui. O governo e sua banda não está fazendo nada, tem hobby fanfare, hobby patriota para sacar. Com ela está vira característica de governo que não, mas o hobby custa show, show, show. Mas a solução é palpável, tem hobby caso, está queda, guarda, guarda, guarda. Então, me disse, well, se você quer botar esse show, para você conseguir uma solução também. Então, arriba é término que não, arriba é terreno que não. Nós constantemente queda brinca, nós só queda brinca para estudiante aqui, que está sentindo a mesa desamparada e constantemente agora que não, hope de não, sem trabalho, back na Aruba, com um estúdio lênico, para isso Aruba do não, e não tem para riba nem para bom, para sobra não pode exercer a profissão. Com o país Aruba, mesmo que não está ok para você estudar na Costa Rica, na Colômbia, na América, etc. Então, a situação em Ana, mas estou guardando solucionar o mais pronto que possível.